Mas o motivo maior de eu vir aqui na tribuna é para mim citar a situação de um rapaz que se encontra doente. Ele é um agente de saúde, estive na casa dele sábado passado, e o Enisson conhece ele, já esteve lá ajudando ele, que ele me falou. O nome dele é Denivaldo. Denivaldo fez uma cirurgia dos rins, não quis esperar pelo SUS porque ele sabia que ia morrer se esperasse. Então ele fez um empréstimo e pagou a cirurgia, se não me engano foi R$16 mil. E depois que ele fez a cirurgia, ele achava que ia estar tranquilo para continuar o trabalho dele de agente comunitário de saúde. Ele tornou a arruinar agora com um problema na cabeça, está dando umas tonturas. E aí está fazendo o tratamento lá em Imperatriz, um neurologista, e sem saber o que vai ser feito. Como ele não está podendo trabalhar, o neurologista deu uma licença para ele. Ele, sendo muito honesto, foi lá na secretaria, apresentou a licença. Hoje ele se encontra de licença. E, pasmem, foi entregue para o INSS. O INSS marcou a perícia dele para o dia 23 de março de 2022. Aí vocês imaginam, o cara está desde agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro, fevereiro, março. 7 meses ele vai ficar sem receber o salário dele. Está pagando as contas porque, pelo menos nisso, os agentes comunitários de saúde estão se mostrando unidos e estão fazendo vaquinha para pagar as contas dele de água e de energia, e algumas pessoas levando ajuda, como o Anderson levou. Eu levei uma cesta básica no dia que eu fui. E não é fácil, não. E na contramão disso tudo, porque se o município fizesse a parte dele, igual ele me falou, que eu não vou nem citar nomes, ele entrou em contato com pessoas que podem resolver a situação dele, e essas pessoas disseram que ia ajudar e nunca mais foram lá, nunca mais responderam as mensagens dele. Na contramão, aqui na Câmara Municipal, dias atrás, tinha um funcionário recebendo sem trabalhar, que é o senhor Paulo Sérgio. Estava com 2 meses, foi enviado para cá pelo prefeito, através de decreto, publicado no dia 4 de agosto desse ano, e eu fiquei esperando. Eu digo, uai, vai mandar um cara para o meu terreiro? Todo dia eu vinha aqui perguntar se ele estava aqui. Dava uma olhada, não via. E, infelizmente, nunca veio trabalhar e recebendo. Então, esse cidadão privilegiado pode. Agora, o Denivaldo, que está doente, está lá dependendo de migalhas, infelizmente. A palavra é essa, de esmolas. Não pode ficar aguardando o tratamento ou então aguardando o INSS. Ele tem que se virar. E, no caso, eu vou até começar uma vaquinha virtual para ajudar aquele cidadão, porque ele ficou tão agoniado da cabeça que talvez o problema dele na cabeça seja isso, que ele vendeu a moto dele para pagar o empréstimo da cirurgia, porque ia ficar 7 meses sem pagar as parcelas, porque está sem trabalhar, aguardando o INSS. Quando o INSS for fazer a perícia dele, já vai estar, já ficou, foi bom, talvez, da doença. Então é uma situação muito calamitosa. E só quero dizer que, na situação aqui do funcionário Paulo Sérgio, eu vim aqui na Secretaria da Câmara, fotografei a folha de ponto de todos os funcionários e fui no Ministério Público e fiz a denúncia. Infelizmente, esse é o meu trabalho. Fui eleito para isso, e muito bem eleito, e vou continuar fazendo. Pode ameaçar, eu já estou calejado de ameaça. Completei 21 boletins de ocorrência de ameaças contra mim. Sem contar a facada que deram no meu pescoço, sem contar os tiros que deram no meu portão. E eu estou aqui, firme, e vou continuar do mesmo jeito. Ainda, vou concluir, e ainda muito satisfeito com a mídia que estão me dando, através desse processo de cassação que estão fazendo aí, por eu ter ido fiscalizar a licitação lá da obra da escola de tempo integral. Essa semana eu devo voltar lá com uma escolta policial para não poder fazer a fiscalização novamente, porque se eu for sozinho, é bem capaz de eu não voltar de lá. Então, solicitei o policiamento como vereador e vou lá fiscalizar para me ver se as coisas estão andando do jeito que deveriam. Muito obrigado.